Fala, rapaziada do YouTube, bom dia, boa tarde, boa noite. Efrem Motovlog na área mais uma vez, começando mais um vídeo pra vocês. Antes de iniciar esse vídeo, quero pedir a você que não é inscrito no meu canal, se inscreva. Compartilha nossos vídeos para geral aí conhecer nosso trabalho. E você que está assistindo esse vídeo, está conhecendo agora o canal, se inscreve, deixa logo tua inscrição aí para garantir. Ativa o sino de notificações em todas as notificações para quando sair vídeo novo você não perder. Você que não conhece o meu canal aí, meu canal é sobre viagens, né? Conhecimentos e também de motovlog, entregas nos aplicativos aí de lanche, né? iFood e B-Delivery, tá ok? Mais uma viagemzinha aí à noite. Você que assistiu aí meu último vídeo indo de Campina Grande para a cidade de Lagoa d'Anta, de Campina Grande para o Rio Grande do Norte à noite, muito obrigado, tá? E agradeço aí aos 209 inscritos, agradeço aí demais, de coração. E a Deus por ter conquistado aí 209 pessoas aí no meu canal. Espero que esse número suba cada vez mais. E uma coisa eu vou dizer a vocês, esse meu canal que eu criei, eu tinha criado um antes, né? Igual, porém eu não tinha câmera, não tinha um material adequado para trabalhar, para fazer os vídeos e tal. E graças a Deus, ano passado eu comprei. E aí, no final do ano passado eu já voltei com o canal. E esse canal, eu gravo vídeo porque eu gosto de gravar, gosto de editar. Se tem uma coisa que eu gosto de fazer é editar vídeo. Isso aí é um... Isso é o polo do artesanato. Como é que tá bonito aqui? Olha como tá bonito aqui, a saída de Campina Grande, sentido Patos, Caruaru. Vamos pra cá, pra esquerda, sentido de João Pessoa. Essa é a BR-230. Olha como é escura a BR-230. Essa BR aqui direto é para João Pessoa. No último vídeo aí tava sem o retrovisor esquerdo, né? Na gravação aí. Aí já eu coloquei ele agora há pouco e apertei. O cara não baixa o farol, velho. Só como a BR é escura. É porque pela imagem fica diferente da visão real que eu tô vendo aqui. Olha só isso aqui, ó.
puxar Galante, depois Fagundes. Olha essa BR como é escura. Olha a cidade de Galante, como é bonita aqui de cima. Tô chegando, viu, tio? Tô chegando. Assim esquentar numa fogueirinha. E aí, vocês compraram o que para dar a namorada de vocês? Deixa nos comentários. Eu não quero deixar esse vídeo muito grande, que eu sei que vocês não assistem. É porque é assim, pessoal, vou explicar. Eu tô filmando pra vocês, beleza. Mas é tanto lugar bacana, bonito que eu passo, que eu não gosto de cortar, sabe? Pra vocês verem. Aí eu vou, corto aquelas partes que é pra cortar, e acaba que mesmo assim o vídeo fica com 15, 20 minutos. E no máximo 30 minutos. Mas eu não gosto de vídeo assim grande. Eu gosto de botar assim, vídeo, sim, um vídeo intuitivo, né? Interativo e assim. Gosto de mostrar as coisas que eu gosto de ver e mostrar pra vocês. Os lugares bonitos, bacana. Acaba que eu corto tantos vídeos que mesmo assim eu fico com 15, 20 minutos de vídeo. Mas eu vou e jogo no YouTube. Aqui é a cidade de Galante, aqui também tá acontecendo a festa de São João aí. Beleza? Antigamente tinha um trem de forró. Mas hoje em dia não tá tendo mais não, porque a linha férrea tá precisando fazer manutenção e é muito caro. O que é que eles fizeram esse ano? Pegaram 2 ônibus, famoso Minhocão, né? Acho que é em São Paulo aí, você que é inscrito no meu canal que mora em São Paulo, acho que vocês, algum de vocês falam Minhocão, né? Famoso Minhocão. Adesivaram ele, temático do São João, de Campina Grande, e de lá de Campina vinham até aqui, todos dois, trazendo o pessoal aí com um forrozinho dentro do ônibus, ao vivo. Esse ônibus aqui é o ônibus que vem lá de Campina Grande, né? O ônibus urbano que vem de lá e deixa o pessoal aqui em Galante. Aí ele faz a volta lá embaixo e volta. E Galante faz parte de Campina Grande também, por isso que tem essa locomoção desse ônibus pra cá. Frio aqui, pessoal, muito frio mesmo. Aqui é a entrada de Fagundes. Peguei, viu? A gasolina aqui tá 5,45.
Um absurdo, um absurdo. Estão reencapando essa BR aqui porque estão passando uma BR vindo lá de Queimadas pra cá e sai aqui em Campina, o corte. Tem algumas fogueirinhas por aqui, 3 fogueirinhas. Esse aí é o símbolo do São João, viu? Infelizmente lá em Campina ninguém pode fazer fogueira, mas você sabe que sempre tem aquelas pessoas que fazem, né? Escondido, mas fazem. A outra aqui, ó. Lá é proibido fazer fogueira assim, na beira da pista, né? Mais uma fogueira aqui. Oh, tempo bom, tempo bom. E aí, essa lagoa aí foi recentemente reformada, ficou muito bonita. Diminuíram, na verdade, né? Cheguei, viu, tio? É isso aí, galera, a gente chegou aqui na casa do meu tio. Olha aí a resenha que tá acontecendo aqui. Eu tava vendo na fumaça. Cadê esse defroso? Mas já se apagou, é um cigarro. Aí, fogueirinha. Não pode jogar não, né, pô? É conversando com o boneco. Não é? Poxa. Ô, que estralinho! Não, que estralinho! Bora pra passar pra café também pra casar, Zé. Olha Zé e Gui aí, ó. Ó, o Gabriel tentando botar fogo em mim. Olha a bruta. Toma ali o cigarro. Vamos um cigarro. É, é dia de namorado, e aí, hein? É dia de namorar hoje, bicho? Tem que namorar, homem. Que é isso? Hein? É uma câmera. É. E aí, Zé? Já comprou o presente, irmão? Já comprou o presente já? Essa Você tá assim, não, meu. É? Gente boa. Ó, tu bota Gente boa demais. é quem? E aí? Tá conhecendo não, tá perto quem Né? é? Tá conhecendo não. Ah, as fogueirinhas, as fogueirinhas. Rapaz, É essa aqui. Vamos passar 3 semanas queimando esse toco aqui, ó. Já lavaram já as roupas, já limparam a cama já. Feliz ano novo aí, ó. Eu vou mostrar aqui a vocês agora um espaço que foi recentemente reformado, né? Que tem aqui na entrada da cidade aqui, de Fagundes. É esse assunto aqui, ó. E hoje está todo cercado, né? Antigamente esse açude ele vinha mais aqui assim, aí encolheram mais ele, criaram essa área aqui para as crianças, né? Aí colocaram essa grade aqui recentemente e também ali, onde está o açude lá. Aí o que acontece? Teve um tempo desse que deu uma chuva aqui, que aqui no meio estourou, alagou tudo isso aqui, estourou lá na frente, onde tem o nome Fagundes ali, alagou tudo lá, na ponte lá. O que acontece? Reformaram tudo isso aqui, né? Pra dar uma cara de cidade organizada, só que não tá organizada, que tá ainda esse mato aqui cobrindo ainda. Tá vendo? Aqui dentro tem muito peixe aqui, mas esse peixe que tá aqui não presta pra comer não. Porque essa água aqui que tem aqui é uma água aí dos esgotos aí, que vem daqui, ó. Desse buraco aqui, que vem de lá de dentro.
Lá em cima tem um local que é um criador de porco. Aí a água todinha que sai de lá vem descendo o chorume todinho e cai aqui dentro. O bom é que até agora não tá fedendo. Mas tem tempo que fede isso aqui. Esse açude aqui é chamado de açude velho. Aí lá em cima tem um açude novo. Olha lá as crianças brincando lá. Mas diga mesmo, se não é bonitinho comendo, bonitinho. Chama! É, Gui, e aí, Gui? Tá bom? Tá gostoso. Tá gostoso? Tem um negócio São sentados bonitos de Guia, viu? Olha, ele tá filmando aí, São sentados bonitos de Guia. ó. Olha, tu falou assim, tem câmera naquele capacete? Tá. Meu nome é Tumi. Tu nem dá chinelo. Vem pra cá pra filmar a gente comendo, né? Olha o fogueiro. É bonitinho, olha. Olha, comendo. Chama no forró, Guia. Olha. Olha só os dois, gente. Tem mesmo. Vai cair os dois aí, dá certinho. Meu amigo. Hoje tem fogueira. Hoje tem dormida. Baixa aí. É o boneco de Olinda, hein? Agora pegou a fogueira. Bota o toque em cima, Léo. Bora. Tá filmando. Isso aqui é só segurar. E esse trio ali? O trio parada dura.